Tá entendendo? Tá precisando treinar mais. Eu ainda tô com aquela dor nas costas. Tá calor, não tá? É sério, assim não dá. Se não ligar o ar-condicionado, a gente vai passar mal. Estão consertando. Já deviam ter consertado. Temperatura 28 graus. Erro, falha de energia. Reiniciar. Vai lá, Kenzie. É a sua vez. Vai, Kenzie. Arrebenta. Vai! Esse exercício é importantíssimo para a rotina de vocês. Eu sei, não tá pensando. Janine, você é a próxima. Daqui a pouco a gente toma uma aguinha, tá? 5 minutinhos. Aí! Mandou bem, Kenzie. Pra você. Obrigada. Muito bem, Kenzie. Vai. Até o chão. Vai lá. Agora as barras. Capricha agora. Ousadia. Legal, Ken. Continua assim, hein? Agora, Potter, é sua vez. Se concentra. Beleza. Tá indo bem, Ken. Não toca nela. Ambulância, Kenzie! Ai, meu Deus.